prestação de serviço, música boa e sorteio de vários prêmios. Essa edição do Balanço Geral nos Bairros vai acontecer no próximo sábado em Anápolis. E atenção! Para concorrer a um ano em compras grátis no supermercado Tatico e ao presentão da construção da Irmão Soares, você pode pegar o seu cupom para participar dos sorteios no supermercado Tatico do Portal Shopping, Jardim América, Campinas e Centro de Goiânia. Em Aparecida de Goiânia, no Garavelo e setor Bela Morada. Tem cupom também na loja Irmão Soares da Avenida Independência, em Aparecida. Ou nas filiais da Rua S5, no setor Bela Vista, e Avenida Pio 12, no setor Rodoviário, em Goiânia. E quem for ao evento ainda vai ter acesso a vários atendimentos médicos, com clínico geral, pediatra, vários exames e testes rápidos, além de avaliação nutricional e bucal. Tudo pela Secretaria de Saúde de Anápolis. Tem também serviços de estética, saúde, brinquedoteca para as crianças e orientação jurídica, com o apoio das faculdades Fã Padrão. O projeto A Última Pedra e a ONG Anjos Peludos também se juntam à Record TV Goiás nessa grande festa. A segurança fica por conta da Tectron. E o pessoal da Boa Forma Modeladores vai dar aquela ajuda para você que quer ficar com o corpo perfeito. Secretaria de Cidadania vai fazer ainda a emissão de passaportes do idoso e da pessoa com deficiência. E carteira do autista. O pessoal dos Correios vai dar aquele auxílio com os serviços de achados e perdidos, DPVAT, Postal Cap, confecção de CPF e chip Correio Celular. E toda festa boa tem que ter música animada. O público vai curtir o som de Wesley Moraes. Vai dar! Gabriel Abreu. Meu coração é fiel, meu corpo que é vagabundo, semana inteira em casa, fim de semana no mundo. Gustavo Henrique. Saio te amando da sua casa e sempre acabo na noitada. Edu Braga. Eu levei, foi cá. Esther e Helena. Quando ela desce é igual terremoto, ela sente e não para, ela toca o terror. Então não se esqueça, no próximo sábado na Praça Dona Constância, no bairro São João, em Anápolis. Atrevida e poderosa, gosta de tocar o terror.